Eu sou o Ricardo Marins e estou aqui para apresentar a nova promoção da Sur Guitars Brasil. Estamos sorteando um captador Sur SSH e uma camisa da Sur Collection 2013. Para concorrer, basta curtir a minha fanpage no Facebook e a página da Sur Guitars Brasil. Os captadores Sur são confeccionados nos Estados Unidos por quem realmente entende do assunto. A gente vai ouvir um pouquinho o som deles agora.